é você chegar com o carro na oficina, colocar no elevador, ele vai lá ver as folgas, não é? Mas eu tenho uma grande notícia para você. Quando você coloca o carro no elevador e as rodas ficam esticadas, a maioria dos defeitos desaparece. Folga em bieleta desaparece, problema de queixa da barra estabilizadora desintegra, você não consegue ver a folga, problema de pivô, terminal, muitos defeitos desaparecem. Por quê? Porque aquela posição que as peças adotaram, as articulações e tudo mais, adotaram quando o carro está no alto, não é a posição de trabalho. Agora, a posição bacana é carro no solo. Antes de pensar em subir no elevador, ele pede para alguém balançar o volante com uma certa força e ele vai lá nos itens da caixa de direção, terminal, barra estabilizadora e procura as folgas, porque está na posição de trabalho. Você põe no elevador, fica assim, a folga desaparece. O carro no solo fica flutuando nas folgas.